Salve, salve, galera, sejam bem-vindos ao nosso canal Crise Calma Games. Quem puder deixar aquele joinha para fortalecer, muito obrigado. Obrigado, nossos amigos e amigas, e obrigado, nossos patrocinadores. Hoje estamos trazendo aqui para vocês mais um super jogo, né? Halo 4. Oh, uma lascada, que não para quieta, não adianta. Deixa eu ver se eu pego ela com isso aqui. A torre aqui também é uma perdinha pra passando. Não destrói, mano, é impressionante. Abraço, amigo Júnior, nosso amigo Igor, Mikael, nosso amigo Regis Lotto. Outro tá correndo aqui, mano, porque eu não tô conseguindo aqui destruir essa filha da vaca, não. Jogando aqui no Xbox também. Tá? Tem que chegar no objetivo, mas o negócio aqui não tá nada fácil, cara. Por isso eu passo correndo aqui. Eita, rasteira. Ai não, ai não, pai, ai não, filha. Vamos, vamos, vamos. Sério, isso foi por pouco, hein? Rapaz do céu. Mas não tá dando efeito, não vai pensar aqui. Rápido, me leva os controles do pináculo. Aí é só o começo. Explore a rede central dos pináculos. Eles são meus. Aprisioná-los? O que está fazendo? Eles aprisionou. E agora? A nave foi ativada. Estão partindo. Desculpe, eu não sei o que. Rastreio os lixos. Podemos ir até eles para chegarmos à nave de Didek. Espera, até eles? Sim. Tem diversos leads se movendo em formação em direção à nave de Didek. Só teremos uma chance para isso. Ok? Vai! Pulei. Aleluia, papai. Só tem um objetivo que é saltar, então vamos lá. Obrigado a todos, sejam bem-vindos, fica à vontade. Muito obrigado pela ajuda.
O que houve? Eu não sei. Aguente firme! Agora vai começar a guerra, né? Guerra dos alienígenas, né? Tô jogando aqui o Halo 4 no Xbox One, né? Abraço, amigo Mikael Urbano Sapateiro, nosso amigo Júnior Masca Game, nosso amigo Maia Regilote, nosso amigo Ana Paula no Paraná. E os demais obrigatórios de AZ também. Que monstro é esse, mano? Esse aqui é o chefão deles aí, o FF. Um jogo muito louco, né? Cortana. Estou aqui. Um Halo? Instalação 3. É onde a Infinity encontrou as coordenadas para Hack. E por que estão ignorando? Rapaz do céu. Doutora Tilson, está aí? Graças a Deus. Quando o seu sinal cortou... Doutora, você precisa emitir a ordem de evacuar a estação. Estamos tentando. Os Covenant já assumiram as baias de pouso. Envie as coordenadas. Vou ver o que posso fazer em relação à evacuação da roda de vocês. Tem uns insetos aqui em cima, mano. Aí acaba com o cara. Né? Levante a barricada!
Ai, morri, tá de brincadeira, mano. Cacilde, velho. Tá tão pertinho ali. Ai, papai, esse menino. Não é assim, garotinho. Inimigos no caminho! Venham, vamos com tudo! Já peguei assim, embora. Você vai ficar com medo, mano. Você é doido. Doutora Tilson, vai a sete protegida e agora estamos indo em sua direção.